Bonitão, cara. Fatality 141. Tá alto pra um senhor, caralho. Estamos na final. Eu não considerei comprar um novo carro. Você está perto da corrida perfeita. Eu não acho que... Ele deu um upgrade no meu carro, você me entende? Tá. Ele não achou melhor comprar um carro novo, achou melhor ele upgradear meu carro, porque eu já tô acostumado com ele, né? Eita. Aqui é a pista do Pinto, né? Tinha que ter baixado a música, nem sei, velho. Ai, ai, ai. Eu tinha que ter baixado o som da música. Mas agora já era. Ui, ui. Meu Deus do céu. O carrinho de três rodas. Não, não era pra ter feito o drift. Caraca, eu odeio esse... Esse new record. Tipo, eu não posso simplesmente soltar o acelerador e apertar de novo, porque ele faz drift. Tá, vou ter que passar esse carro nessa curva aqui. Tá, esse aqui eu vou ter que passar ali antes da linha de chegada. Show, tudo conforme planejado. Agora é só passar esse aqui. Ai, faz a curva. Eu achei que não ia dar. Tá. Última volta, não. Última curva. Fuck. Droga. Eu errei a curva. Não era pra ter errado. Tô aquecendo ainda. Ó. Pera, eu não consigo. Tá. O problema são esses carros no meio da curva pra eu bater, tá, né? Jogar no analógico mesmo, odeio jogar no analógico. Ó. Esse aqui eu já passei. Eu tô meio preocupado com o volume da música, acho que tá muito alto. Ai, fuck. Mas como? Show. E olha lá, ele não fez o drift.
não vai dar muito certo isso não. Mas pelo menos eu tô em segundo. Ai. Caraca, muito fechado esse drift. Ih, não vai dar. Muito longe. Ele ainda fez graça. Tem hora que o drift sai muito, muito fechado, ou a curva sai muito aberta. Vamos lá. Acho que é a última agora. Né? C4. Ui, ui. Ai, faz C5. Vai, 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 vai. 6. Agora eu acho que vai, hein? Sete, show. Agora eu tenho a volta inteira sozinho. É só não bater. Tá, é só não bater. Só não bater. Só não bater, eu vou bater. Isso! Pô, tava perto. Show. Era só precisar aquecer. Mas eu tô sem continue agora. Aquela pista ali é mais difícil, porque tem as piores curvas. O Team Map alcançou o final. Sofia ainda é uma criança, mas ela está conseguindo PRC. Aquele é um time que eu nunca ouvi falar. O dono é o Shinji Yazaki. Yazaki então é o ceifeiro retorna. Ah, você. Parabéns. Não, não é nada, eu tô cansado, faço o seu melhor. Tá. Esse aqui é a do... A corrida do RGB, que na verdade é só laranja. Passei um. Ele abriu demais a curva. Ui! Puta, aquele finalzinho é chato porque tem aquele túnel. E ele é mó estreito, não dá pra ultrapassar ali.
fechou demais na curva. E eu me desengoncei e acabei passando. Fuck. Eu esqueci como que faz curva nesse jogo. Aqui, ó. Ui, passei. Tá, faltam passar 3, né? Isso aqui eu consigo. E são 3 voltas, então a última volta talvez eu fique. Fique livre no primeiro lugar se eu conseguir. Eu não precisava disso, mas eu tava errado na curva. Sei. Tá, ele ali eu acho que eu vou alcançar no túnel. É. Bati e perdi a cidade. Tá, mas naquela retona ali do início eu acho que eu consigo passar ele. Vai. Tá, agora é só eu não bater que eu consigo. Ele tá na minha cola. Né? Ele tá na minha cola. Qualquer bobeira que eu dê, ele vai me passar. Tipo essa. Caraca, eu tô muito tenso. Momento de tesão. Ele tá muito na minha cola. Ai. Ele tá muito na cola, velho. Aqui é a parte decisiva. Acho que vai dar, hein? Aí do nada eu capoto e viro e perco. Show. Tá, mais uma eu consigo salvar e trocar de carro. Pam, pam, pam. A corrida perfeita dessa vez. Suas habilidades são boas e quase me assustam. Pode soar ridículo, mas eu estou realmente assustado. Essa perfeição vai dar tudo que é importante. As 2 corridas seguintes, eu não vou te pedir para vencer. As curvas daqui são muito decisivas. Ai, que susto com a música, velho. Tá, passei um. Não lembro os lugares que eu tenho que ultrapassar. Isso aqui eu ultrapasso aqui. Tá. Na próxima volta eu vou ter que passar um nessa curva aqui. Droga, isso aqui não precisa de drift. Eu vou ter que passar um ali também. Só que eu fiz besteira. Acho que não vai dar não, hein. Os caras sumiram, velho.
puta, eu não vou conseguir, eles sumiram. Tem um ali. Quinto. Cadê o outro? Tinha que passar um agora. Fuck. Perdi muita velocidade. It's a new record. Passei. Ui. Tá. Tem que passar. Meu Deus, eu tô errando muito essas curvas. Tem que passar você agora. E passar o outro nessa volta aqui ainda. E aí fica só eu e o primeiro lugar. Ai, eu apertei pra coisa. Vai. Agora tem que faltar o primeiro. Cadê? Acho que eu vou pegar ele na metade da volta. Aí tá ali. Essa curva aqui eu não vou conseguir fazer, ele tá. Ui, consegui. Fuck. Por que eu não fiz essa curva? Tem que ficar na cola dele. Meu olho tá coçando. Caraca, eu tô. Já era. Ai, não vai dar. Não peguei velocidade suficiente. Ah, eu ainda tenho. Ah, são 3 chances pra cada pista. Agora eu consigo. Vai. Oh. Caraca, o cara ainda me atrapalhou, velho. Tá, aqui não precisa de drift. Ah, eu não consigo. Eu não consigo só desacelerar e virar. Ou é drift ou é nada. Eu tô longe do outros caras já. Ah, tô vendo ali. Curva linda. Tá, vou ter que passar um por aqui. Muito depois.
Vai ser na curvinha lá. Ai! Meu Deus, ele puxou pra direita do nada. Eu não tava com velocidade suficiente pra fazer drift. Eu deveria ter passado já. Acho que não vai dar tempo. Bora, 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 bora. Eu tenho que continuar puxando pra direita. Acho que não vai dar não. Eu não sei jogar no analógico. Segundo. Bora, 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 bora. E... tá. Cadê o primeiro lugar? Primeiro, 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 primeiro. Tá ali. Ui, bati. Fata. Essa curva aqui eu vou ter que... eu não posso errar. Ui, delícia. Agora ele vai ficar na minha cola. E qualquer erro meu vai... vai me custar o primeiro lugar. Mas... caraca, ele tá muito na minha cola. Vamos lá. Eu não posso errar aquela curva, senão eu perco. E é... ai, ai, não, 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 não. Não era pra ter errado aquela curva. Ele me atrapalhou, velho. Ó, agora foi perfeito. Tá, enquanto eu estiver puxando pro lado, ele faz o drift. Agora vai ter que ir, eu acho que é a minha última, né? Aí, aí, quase! Caraca, passei direto! Perdi alguns segundos aqui. Foi quase perfeito. Então, se esse aqui tá assim, imagina o próximo, né? Que esse carro aqui eu acho que é um hard. E depois vem o expert. Nossa, eu vou sofrer demais. Droga.
Free. Tá, foram 5. Bora. Meu Deus do céu, que curva maluca. Já era. Ele vai me atrapalhar na curva, certeza. Parei. Talvez ainda dê tempo. Mas eu vou ter que fazer. Eu vou ter que ser muito perfeito nessa volta. Coisa que eu não fui agora. Ah, por que eu não fiz? Eu acho que eu fui pela grama, né? Cola dele. Se eu passar na última curva, eu ainda tenho chance. Olha. Ah lá, eu não tô fazendo o drift correto. É a última chance. Ui! Vai! Ih! Salva, pelo amor de Deus! Você conseguiu subitamente bem. Você está tentando me dizer que não está querendo a corrida perfeita? Eu entendo. Eu sei que você não quer me escutar. Sim, salva, pelo amor de Deus. É o mesmo carro. Eu achei que havia um foguete. Vamos lá. Esse é o seu presente final do RTS. Nós modificamos seu carro atual para a corrida final. É, parece o mesmo por fora, mas ele é capaz de chegar a 186 milhas por hora. Deu seu melhor, não importa o que. Não era pra agarrar no início. São quantas voltas? São 6 voltas. Eu passando. Achei que nem precisa de drift, né? Eu passando 3 carros em cada volta, eu consigo. Cadê os carros? Tem um ali. Ah, uma volta sem passar ninguém. Ui. Ele é muito ruim nas curvas.
C2. Tem mais um ali. Ai, carro. Passei 3. Ai, fuck. Não era pra fazer drift. Acho que eu não vou dar. Não vou dar a vitória nessa, não. Foram 3. Quatro. Bora, bora, bora. Cinco. Vai, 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 vai. Pior que agora eu não tô mais vendo os carros da frente, né? Ali. Aquela terra me tira a velocidade. Ui. 6. Bora, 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 bora. Mais uma volta só. Cadê ele? Cadê ele? Cadê ele? Cadê ele? É, ele tá muito na frente. Ah, tá ali. Acho que não vai dar, hein? Bora, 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 bora. Vai. Bora, última curva. Última curva. É só não bater. Vai, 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 vai. Isso. Caraca, no finalzinho. Estou feliz, você venceu o Grand Prix. Você é incrível. Uma corrida perfeita. Tá. Ok. Sincronizado o som.